Lá no morrão ali, cara. Agora tem que ir. Agora fiquei sozinho. Vou dar adiantado, ver se eu acho quanto qualquer. Agora fiquei sozinho. Que parar no morrão pra gravar ali, ó. A galera sumiu, todo mundo. Muito ângulo do morro. Tô descendo, ó. E vamos que vamos. O acelerador e agora ficou morrendo. Liso agora. Aí meu pé no cipó, quase meu fio. Já tá dando. Não tem base. Agarrei meu pé no cipó. Subidão top, hein? Só que é muito zigue-zague. Descendo, hein? Nossa! Os braços que não aguentam. Não passou direto.
Rapaz, dá muito liso. A traseira não para. Não tem como você dizer. Vai ter que botar a câmera atrás. Ela fica patinando, mas não vai. Ó. Deu ruim? Não para. Não, velho. Com a dor nas mãos eu não aguento. Acelerar, segurar. É muita mata, gente. Você tá doido.
Melker, rapaz. Ah, não. Você vai caramba com o Melker? Ele tá ali me empurrando ali, rapaz. Bora, galera. Você tá doido? Ele não tem barra, galera. Pega esse trem ali. O cara tá me empurrando ali embaixo mesmo, vai lá. A moda aí tá virada, né? 330, né? A mim não vai pegar nunca, né?